aí, você? Já teve um amor de verão? Tomou um pé na bunda? Não consegue esquecer aquela primeira paixão? Então você vai adorar Dias de Verão, Noites de Verão. O filme é escrito e dirigido pelo Edward Burns, que também atua por aqui, o cara joga em todas. E ele nos mostra algumas relações que vão se desenrolando no verão de 1982 em Long Island. Tudo com um misto de despedida e reencontro, sabe? Entre um mergulho na praia aqui, uma cervejinha ali, uma paixão que surge, um namoro que acaba, a gente vai se identificando com as histórias. Além do visual e da trilha toda oitentista, eu também amei a duplinha vivida pela Caitlin Stacey de Sorria e o Anthony Ramos de Em um Bairro em Nova York. E pra descobrir o porquê, você vai ter que assistir a Dias de Verão, Noites de Verão no Telecine.